Bom, pessoal, a primeira etapa é essa daqui. Eu já lixei todas as conexões aqui, ó. Tem que lixar, porque se você não lixar, pode haver um desplacamento futuro aí nas suas conexões. É de suma importância fazer o lixamento, a lixação aqui das conexões. E logo após isso, a gente usa uma solução de limpeza. Mas como eu não tenho solução de limpeza aqui, o que que eu uso para poder fazer a limpeza antes de estar soldando? Álcool comum, convencional que você tem aí na sua casa, vai surtir o mesmo resultado, ó. Faço a limpeza aqui, ó. Todas as conexões. É de suma importância a gente fazer a limpeza aqui de todas as conexões para tirar aquele pó que fica quando você lixa. Agora a gente vai começar a fazer a soldagem dos tubos aqui. Eu gosto muito dessa cola aqui, porque ela tem esse pincelzinho, é muito mais prático do que o tubo, certo? Então não tem segredo, ó. É só pincelar aqui. Eu vou fazer a conexão desse resistor aqui agora. Esse aqui é o resistor que vai fechar o geral da caixa. Mede aqui mais ou menos, ó, a profundidade. A gente pode cortar aqui, ó. Você pode utilizar uma serrinha. No meu caso aqui, eu vou estar utilizando a mão de cortador. Após ter cortado, mesmo que você já lixou aqui, você tem que tirar a rebarba que fica do corte que você dá, tanto com serrinha, tanto com outra máquina qualquer elétrica que você usar. Tem que ser feito o lixamento aqui, ó. Use de novo aí o álcool. Pra poder estar limpando. Aí aqui você tem que ver a posição que você vai colocar o seu resistor, certo? Então nós vamos colocar aqui nessa posição aqui, né? E depois vai ser colocado para baixo. Pessoal, eu tenho vários vídeos aí de encanamento dando dica para vocês de como marcar no ponto certo, ó. Aqui não precisa, porque aqui já tem a linha aqui, ó. A linha aqui e a linha aqui. Mas se você for colocar, por exemplo, uma conexão que ela tem que ficar assim. Aí você tem que colocar ela, ver a posição certa, correta, e fazer uma marcação aqui, ó. Aqui e aqui. Quando você chegar, vai ficar certinho, não vai ficar aquele negócio torto quando você coloca na parede. Principalmente aí joelho. Precisa ficar bem certinho. Então vamos lá.
Agora, pessoal, a gente vai fazer a conexão aqui, ó, no flange, certo? Aqui ó, o anel de vedação. Eu já colei aqui, ó. E agora nós vamos medir aqui, ó, a altura desse aqui, ó. A gente bota mais ou menos e corta aqui, ó. Dá um desconto mais ou menos de 1 centímetro. Vamos, antes de colocar essa conexão aqui, nós precisamos colocar o joelho aqui embaixo, certo? Então, pra gente fazer essa marcação aqui, a gente coloca aqui e coloca o joelho aqui, ó. E aí a gente marca essa altura aqui, ó, e faz o corte, beleza? Aí, ó, pra gente não errar, a gente coloca aqui e olha e observa o alinhamento. Agora nós vamos fazer essa ligação aqui, ó. Porque futuramente, ou enquanto a gente faz a reforma aqui, a gente decidindo mudar a tubulação, porque é uma tubulação antiga e a descida que vai para o banheiro de lá, banheiro que tem ali, ela sai com muita pouca pressão. Então nós queremos fazer uma mudança na tubulação da seguinte forma. Nós vamos colocar um cano de 25 jogando direto lá para o banheiro, separado da tubulação existente, porque a tubulação existente é um cano de 20, né, que é um cano de meia, que joga tanto para a cozinha e quanto para o banheiro, então tem pouca vazão de água. Então eu já cortei aqui, ó, para poder adiantar, já limpamos todas as conexões. E agora a gente vai fazer a soldagem aqui, ó. Nós vamos colocar essa aqui que vai ser lá para a área de serviço, esse aqui que vai para o banheiro, esse aqui vai ficar aí que futuramente for preciso, e vai ter um na ponta aqui que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, que vai ser para a cozinha. Essa sobra desse cano de 50, conectar aqui, ó. E na ponta nós vamos conectar aqui, ó.
agora a gente vai conectar aqui. E depois nós vamos começar a fazer a ligação na tubulação. Esses dois aqui nós vamos colocar um pedaço de cano de 25, botar dois tampão, porque por enquanto nós não vamos utilizar ele. Só quando nós formos fazer aí a troca as saídas de água, beleza? A instalação da boia. Esse sextavado aqui foi feito para isso, pessoal. Não pode apertar a boia. Uma dica muito importante: não se aperta a boia por aqui, que você pode quebrar ela aqui, ó, e estragar o reparo da boia. Beleza? Agora vamos colocar o ladrão da caixa d'água. Bom, pessoal, então as instalações estão todas prontas. Agora o que a gente vai fazer é conectar os canos às entradas e saídas, beleza? Nós vamos mostrar, mas por aí você já tem uma noção de como fazer uma instalação de uma caixa d'água, beleza? Aí, ó, o ladrão da caixa d'água. A instalação da caixa d'água toda pronta, com a boia, a saída para ligar uma caixa na outra, a saída de toda a caixa, banheiro, de toda a casa, banheiro, cozinha, área de serviço. Tudo sai por ali. Agora a gente vai fazer a entrada d'água e vai ligar aqui, ó, esse cano aqui na instalação antiga. Depois nós vamos fazer uma mudança futura, botando individualidade em todas as saídas da água. Como vocês observaram aqui, ó, cada ponto desse aqui é para trazer uma individualidade em cada saída da água
da caixa d'água, beleza? Ali é para área de serviço. Essa aqui vai ser para cozinha, esse aqui vai ser para o banheiro e um desse vai ficar sobrando. Futuramente houver aí algum ponto que precisa ser colocado, a gente já deixa sobrando aí, beleza? O registro está aqui onde fecha o geral. Nós devemos colocar registros em cada saída dessa aí embaixo. E agora vamos finalizar fazendo a entrada da água. Fazendo a entrada da água na caixa d'água. E depois colocando a outra caixa do lado e fazendo a ligação aqui para mostrar para vocês, beleza? E aí a gente finaliza o vídeo. Aqui eu até conseguiria colocar a outra caixa d'água se não estivesse plugada aqui, mas não iria dar certo porque quando eu soltasse aqui a união, esse lado aqui tem que ser o que está vedado, e se tivesse sido ao contrário eu não conseguiria. Então você tem que ficar atento a esse detalhe. Essa aqui nós vamos encher e a outra nós vamos esvaziar e trazer para cá para poder conectar aqui, ó. Eu vou colocar isso aqui na outra, nós vamos encostar aqui e fazer a união aqui, ó. Beleza? E depois nós vamos abrir e transpor uma água para outra. Agora, galera, a gente vai fazer a ligação da entrada da água da caixa d'água e nós vamos fazer a instalação com a tubulação antiga existente aqui, ó. 1,20. Nós vamos cortar e aproveitar aqui essa tubulação, ó. Pessoal, nós terminamos aí a instalação de água da caixa d'água aqui. Agora nós vamos abrir a água e vamos retirar a outra caixa lá, ó, para poder ligar ela aqui do lado aqui. Aqui agora é só fazer uma rosca no cano que já é existente ali, que é igual esse aqui, ó, e conectá-la aqui e depois abrir o registro para transpor a água de uma caixa para outra. Ó, ó o barulhinho da alegria. Tá chegando, galera. Tá chegando, hein? Tá show! Tá quase chegando aqui. Aleluia! Olha aí, galera. Show de bola! Tudo funcionando. Graças a Deus. Obrigado, Senhor Jesus. E é isso aí. Espero que vocês gostem aí do passo a passo, né? Tá aqui, ó, o ladrão da caixa d'água.
Eu vou colocar a outra do lado aqui e vou filmar para vocês. Passando por aqui para agradecer a todos vocês, pedir para você se inscrever no canal, deixar aí o seu like, o seu comentário e ajudar a gente a divulgar o nosso trabalho, porque isso aí ajuda muito o nosso canal. Nós estamos aqui, nós não estamos cobrando nada, apenas o que nós pedimos de ajuda de vocês é a divulgação dos nossos vídeos, é os likes e os comentários aí para dar sugestões para nós fazermos vídeos bacanas como esse para vocês. Valeu? Tamo junto.